Pessoal, olha só que interessante a dengosa ali, gente. Veio na beirada da cerca ali e veio a irmãzinha dela, ó. Olha aqui, a Catarina tá aqui e parece que aqui está a mini dengosa. Olha a semelhança, gente. Olha a semelhança das duas, pessoal. Eu não poderia deixar de gravar esse momento, que eu achei muito interessante. Foi a dengosa vir ali na beira da cerca e ficar olhandinho aqui para a mãe dela com a bezerrinha, com a irmãzinha, né? Elas parecem ser filhas dos mesmos pais, gente, mas não são. Olha como elas são muito parecidas. A única coisa que a dengosa, ela tem mais manchas brancas. Quando a bezerrinha nasceu, eu achei que ela fosse mais escurinha do que a dengosa. Achei que ela fosse mais vermelhadinha, mas era porque ela estava molhada ainda, né? Não tinha se limpado. Então por isso que parecia mais vermelha. A vacona bate na dengosa, ó. Corre atrás dela, tenta bater, né? Mas a dengosa é ligeira. Logo vai ser essa vacona aí, gente, a mocha, que vai estar parindo. Logo, logo vai ser a mochona aí, ó. Tá bem barriguda. Vamos ver a tetinha dela lá, ver se tem diferença. Não tá aparecendo muita diferença ainda não. Gente, aquelas luvilhinhas ali, aquela branquinha, cabecinha seca lá e a manchadinha, são muito arisca, gente. Eu estou pensando seriamente em até de me desfazer daquelas duas luvilhas. Aquela branquinha da frente, a de cá, até que não é tão arisca igual elas. Quem puxa a frente é aquela ali, a branquinha canelinha seca, ligeira demais da conta, é aquela que pula a mangueira, né? Que pula cerca aí. Muito, muito ligeira. Muito ruinzinha de lidar com ela, gente. E eu estou pensando seriamente em mais para frente aí eu acabar passando ela para frente, vendendo as duas mais arisca. Aquela outra lá é mais tranquilona, essa de cá é mais tranquila até, só que ela acompanha a outra, né? E ela acaba, é ruim que ela acaba puxando a frente e as outras vão atrás. Vamos ver se a gente toca ali a mochona pra frente ali. Vai. Vamos ver se ela. Tocar ela pra lá, pra ela ir lamber um sal. Eu coloquei um sal ali no coxo. Vamos ver se ela vai. Quer dizer, e ela vai, né? Só tocar ela. Vai, moço, vai. Ó, essa aí tá começando. Ai, ai, ai. Bateu na dengosa, lá, conseguiu. Ó, o boizinho aí, gente. Olha o tamanho que tá nosso garrotinho. Tá crescendo, tá crescendo. Esse é o primeiro garrotinho que eu comprei, ó. Comprei, negociei do Nelson. Olha o tamanho que tá o animal. Tá bonito ele. Tá grandão. Cada vez mais. Esse é tranquilo. Esse é sossegado, esse boizinho aí, gente. Esse garrote. Muito sossegado. Vamos levar eles ali para lamber um salzinho. Vai. Vai, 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 moxa, vai. Vai, vai. Vai. Tem um salzinho aqui, ó. Coloco aqui para eles descer e lamber um sal aí, ó. Agora eles já acham ali. Os outros que não tem costume de descer o morro, gente. Os outros estão lá, ó. Inclusive hoje a manchadinha foi junto com os outros para lá e não desceu também. Só desceu aqui essa. A mochona é as que anda junto normalmente. São o boizinho. A outra também, a filha da mocha também não desceu. Ficou lá junto com as outras. Filhinha da mocha, normalmente elas andam junto. A filhinha e a mocha. A mochona cuida bem da filhinha dela ainda. Sempre tá cuidando, lambendo a filha. A vacona bem carinhosa ela. Olha lá, gente, a ubrinha dela. Será que tá? Será que logo vem bezerrinho aí também? Vai, moço, vai. Opa! Ela veio, gente. Eu veio com tudo ali. Eu saí da frente. E o medo? E o medo, como é que fica?
Vamos fazer ela voltar, porque senão ela vai subir o morro e não vai nem lamber o sal. O medo, como é que fica? Onde fica o medo? Né? Eu sem nada na mão. Sem nada na mão, né? Daí fica difícil. Onde tá ali a... Olha lá, já correu pra lá. As nubilinhas. Aquela ali tá gordinha, ela. Tá bem gordinha ela, tá? Rolicinha. A outra branquinha, ela também tá bonita. Subiu o morro, ó. Olha lá, subiu. Ela é muito arisca demais, gente. Demais da conta. Muito arisca. E isso é ruim, porque deixa o gado... Acaba estragando os outros gados. Ai, moxa. Foi em cima da dengosa. Ela vai em cima da dengosa. Vai. Vai, moxa, vai. Vai, vai, vai. Ai. Ai. Ela não quer ir, não. Vai. Deixa ela achar o sal lá e deixar ela sossegada. Que daí ela... Só que sozinha ela não fica, não. Por causa das outras. Por causa das novilhas. Aí ela não fica, não. Vai, moxa, vai. Vai. Se ela não estiver junto com as novilhas, ela não fica, não. Nem lambeu o sal, ela não lambe. Vamos tentar passar ela lá pro fundo, lá. Daí deixar ela. Vai, vai. Vai. Aí. Vamos deixar ela sossegada aí. Que agora ela acha o salzinho lá e fica de boa. A novilhinha subiu o morro lá já. E olha lá, gente, a dengosa. Vamos fechar aqui o portão para ela não sair. Senão ela vai sair e vai... Senão ela vai sair e não vai lamber sal nenhum. Porque ela tá agitadona por causa das outras. Deixar um pouquinho fechado aqui. Que é bom o gado descer, lamber um salzinho, gente. O salzinho tá lá naquele coxinho velho lá. Eu coloquei lá agora de tarde. Todo dia eu coloco um pouquinho lá, eles descem. Lembre e volta pro morro. Mas normalmente estão descendo à noite. Não tô tendo muito contato com eles, não. Eles ficam a risco. E é aquelas duas novilhas ali é que puxa a frente pro gado ficar a risco. Os outros serão bem calmos, bem tranquilos. Tem uma outra novilhinha também no rebanho, no outro lote. Até a dengosa tá ficando arisca, gente. Olha só. Até a dengosa, ó. Vê se pode. Até a dengosa tá ficando arisca por causa dos outros gado aí, ó. Ô, dengosa. Calma, dengosa. Ela olhando a mãe dela. Olhando a mãezinha dela ali, a irmã dela, né? Muito interessante, gente. Pra quem acha que os gados não têm sentimento, gente, o gado tem sentimento também. Os animais também sentem. Se não tivessem, aquela moxa ali, ó, ela não teria voltado de lá do migué até aqui o sítio, passando por cinco porteiras. Cinco cercas, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro. Por cinco cercas e porteira, ela passou para chegar até aqui o sítio. Quando... O Miguel e o Nelsinho levaram ela lá para baixo. Que aí a filhinha dela ficou aqui e ela voltou por causa da filha. Então aí diz, se o gado não tem sentimento, se os animais não têm sentimento. Os animais também têm sentimento, gente. É verdade. Olha lá, vamos deixar elas ali um pouco. Depois a gente solta elas. É, elas não, né? A vaca e o boizinho. Finalzinho de tarde aqui já, pessoal. Já vamos recolher. Recolher a bezerrinha ali. Provavelmente, gente, o nome da bezerrinha vai ser Milk. Olha aí, gente, o ribeirãozinho aí. Lambarizinho, lugarzinho pra pegar a lambari aí, ó. Tem lambari, gente. Lambari, bagrinho, tem bastante aqui, ó. Olha, a água bem limpinha, cristalina. Essa água aqui dá para chegar e tomar direto
no rio aí, ó. Tem que se preocupar com nada não de contaminação. A água mais pura que tem é essa água do sítio aqui, ó. Pra cima não tem mais nada que pode contaminar a água. Nada, nada, nada. Somente natureza. Desce da fonte, corre livre por baixo da mata. E as pedras, elas purificam a água, gente. Pra quem não sabe, as pedras, olha só, para vocês verem como as pedras no fundo das águas, no fundo das águas, elas são escuras, são cheias de coisinha, sujeira, né? Porque a impureza da água vai ficando toda nas pedras. As pedras vão purificando a água até vir uma enchente e limpar todas as pedras, levar todas as impurezas para baixo. Que como que leva? As areia, o atrito da areia com as pedras, elas limpam todas as pedras e leva toda a sujeira embora. E aí as pedras ficam limpas, as areias ficam limpas e aí começam tudo novamente. O processo de purificação novamente da água. Por isso que a gente pode chegar em uma água, um ribeirão assim, ó, e tomar água sem se preocupar com impureza alguma, porque a própria natureza, ela se encarrega, ela é perfeita. Deus faz as coisas tudo perfeito, gente. Não há nada nesse mundo que Deus fez que não seja perfeito. Toda a criação de Deus é perfeita. Então as pedras limpam a água e a gente pode chegar e tomar água limpa qualquer hora, qualquer momento em um ribeirão desse. Não tem perigo nenhum de contaminação. E aqui é 24 horas por dia a água correndo. Essa água correndo nunca para, nunca cessa, gente. Lugar rico, a riqueza, a maior riqueza do nosso sítio é esse ribeirão aqui, ó. É as águas, as fontes e a natureza. Mas a maior riqueza mesmo é a água, gente. Sem a água não há vida. Então isso é uma coisa que a gente deve sempre cuidar, preservar. Preservar a natureza para que a gente tenha sempre a água em abundância. Bom, isso aí, gente. Finalizando o vídeo aqui, ó, com a... Provavelmente o nome dela vai ser Milk. Né, Milk? Olha aí, gente. Que lindeza. Que fofura. Muito bacana, gente, a bezerrinha. Faz hora que ela deitou aqui, aí tá aqui até agora. Muito bacana. Muito feliz mesmo com o nascimento. Que foi, Catarina? Ah, tá aqui, ó. Bebezinha tá aqui. Não tô mexendo nela, não. Catarina é ciumenta, gente, muito ciumenta ela, muito cuidadosa, graças a Deus. Olha só, gente, que coisa mais fofa, pessoal. Coisa mais fofa do mundo. Vê se isso tem dinheiro que pague, gente, a gente, esses momentos, essas felicidades que a gente tem, não tem dinheiro que pague, não. A alegria da gente ver os bichinhos nascendo, crescendo, contato da gente direto com os animais no sítio. Olha só, há pouco tempo, quer dizer, há um ano e dois meses, deixa eu ver, foi final, é um ano e dois meses, tem a dengosa. Ela nasceu no dia 28 de abril do ano passado, é, do ano passado, de 2021. 28 de abril de 2021, 28 de maio ela fez um ano e um mês, 28 de junho, um ano e dois meses, é. Um ano e dois meses e pouquinho já tem a dengosa. Olha só, ali está o xerox daquela ali. Olhando a dengosa, vocês já terão uma ideia de como que será esta bezerrinha aqui quando ela tiver na idade da dengosa. Daqui um ano e pouco ela será como ali a dengosa, igual a dengosa, né? A dengosa acho que vai ter esse chifre, já tá crescendo o chifrinho dela ali. A Milk provavelmente não vai
ter chifre, vai ser mocha, pois o pai dela é mocho. Pode ser que ela puxe a mãe, né? Mas o pai dela era mocho, é mocho. A Dengosa é filha do Negão, gente. Para quem não conhece o Negão, dá uma olhada nos nossos vídeos antigos aí. Antigamente nós só tínhamos a Catarina e o Negão aqui no sítio. E nasceu a Dengosa. E a Milk, gente, estou falando a Milk porque a Dengosa era para se chamar Milk. Minha esposa tinha colocado o nome de Milk. Mas como ela era muito Dengosa, eu coloquei o nome dela de Dengosa e ficou. E agora veio a bezerrinha aqui para se chamar Milk. Por sinal, mesma cor, mesma pelagem. Porque a minha esposa queria o nome de Milk por causa justamente da cor da Dengosa, né? Então, provavelmente ela vai se chamar Milk. Então, a Milk é filha do boi do Miguel. Um boi pintado. Girolei, se eu não estiver enganado. Jaralui, Charolei, alguma coisa assim, a raça do boi. Mestiço, de raça leiteira. Então, é isso aí, pessoal. Finalizando aqui mais um vídeo aí com a bezerrinha. Como eu falei para vocês, vamos ter muitos vídeos aí da bezerrinha. Isso aqui já é nos dois canais, já estamos inteirando aqui, acho que 3 ou 4 vídeos da bezerrinha. Mas é que é novidade, né, gente? Chega no sítio, a gente fica muito empolgado e a gente faz vários vídeos. E por sinal, todos no segundo dia de vida dela, porque ela nasceu ontem, gente. E só hoje a gente já fez 3 ou 4 vídeos dela. Quer dizer, um do nascimento, né? E daí mais uns 3 hoje. Muito feliz mesmo, muito contente com tudo que Deus tem preparado pra gente. E isso aqui é prosperidade, gente. Sinal de prosperidade, sinal de bênção na nossa vida. E multiplicação no nosso sítio. E a gente é muito grato a isso, pessoal. Muito feliz mesmo. A nossa vida é essa, a nossa lida é essa. A gente está trabalhando para isso. E a gente fica feliz quando as coisas estão dando certo, estão multiplicando, quando Deus está nos abençoando. Certo, pessoal? É isso aí, gente. Valeu, valeu. Um abraço a todos. Aguardamos vocês no próximo vídeo, pessoal. Vamos lá fechar as aves agora. Fechar a bezerrinha, levar ela para um local protegido, né? E é isso aí. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo, gente.